rapaziada, tudo bem? A gente vem trazendo uma turista personalizada, nova, com nosso alarme bloqueador GP3, um acionamento de partida, sem a chave no contato. Vocês podem ver, a gente fez uma demonstração da moto, moto nova, e a gente vem trazendo para vocês aí segurança, conforto e confiabilidade para o seu uso diário, para quem trabalha com a moto, para quem usa esportivamente. A gente vem trazendo aí para vocês aí uma novidade aqui abaixo na descrição, tem um link do nosso blog, aonde você pode comprar diretamente lá. Não precisa você comprar no Mercado Livre, não vendemos no Mercado Livre, e não precisa entrar em site nenhum, apenas entrar aqui no nosso blog, que está aqui abaixo na descrição, tem um link, basta clicar, ele vai estar direcionando você. O frete é grátis para todo o Brasil, aceitamos boleto bancário à vista ou cartão de crédito até em 12 vezes. Como vocês podem ver, pessoal, nosso alarme ele vem trazendo para vocês sempre confiança aí no nosso produto em termos de segurança. Ele vem bloqueando sua bomba de combustível, bico injetores, ignição eletrônica e painel, possibilitando a recuperação da sua moto, certo? Caso o ladrão chegue e tente fazer o furto, não tem problema, pode entregar o controle remoto, que mesmo assim sua moto será bloqueada, possibilitando a recuperação. Eu vou estar fazendo a demonstração aqui agora da moto ligando. Como vocês podem ver, o contato está sem a chave. Veja que o acionamento ela é feita individual. Ele acende, espera a bomba funcionar, em seguida a partida. Como vocês podem ver, todo o procedimento da nossa central é feito individual para evitar qualquer queima, mantendo assim a instalação da sua moto original e a garantia da Honda aí, Yamaha, BMW, todas elas em perfeitas condições. Um abraço aí a todos vocês, espero que tenham gostado dessa linda moto. É mais um aí para o nosso canal, nosso amigo está ali do lado, bem satisfeito, mais um cliente aí para o nosso canal. Obrigado.